Boa noite. Bem-vinda, Lívia. Então, tudo bem? Hoje eu venho fazer mais uma meditação da lua cheia, como eu tenho feito nos últimos tempos. Então, eu tô fazendo a transmissão para o Instagram e para o Facebook. Então, não liguem se de repente parecer que eu tô olhando para duas câmeras. A intenção dessa meditação é a gente se conectar no potencial energético da própria lua cheia. E então é um momento muito forte, muito potente. E então a ideia é falar um pouco das energias disponíveis desse momento e trazer alguns cânticos também. Depois, cânticos que se conectem com esse tema, com essa energia. Então, ninguém passa desapercebido pela lua, ninguém, né, não dá para ignorar a força da lua cheia, e mesmo que a gente não consiga ver a lua cheia, ela tem uma força sobre o nosso sono, sobre o nosso humor. Então, a ideia hoje é a gente falar um pouquinho, trazer um pouco, né, dessa conexão. Então, eu vou começar falando das energias do momento, propriamente, abrir uma carta de tarô e depois a gente começa a cantar. Então, eu peço para quem estiver acompanhando para me falar se está conseguindo ouvir bem. Então, a qualidade do que eu estou transmitindo para o Facebook é melhor. Se alguém gosta do som assim mais cristalino. E então toda lua cheia é uma oposição. Para que essa lua cheia aconteça, a gente está tendo nesse momento a lua cheia em Leão. Ah, gratidão, Lívia, está ouvindo bem. Então a gente está tendo a lua cheia em Leão. Para a gente ter essa lua cheia, o Sol precisa estar em Aquário. Então há uma oposição. E Aquário e Leão são opostos complementares. Leão é uma energia do fogo, fixa, e Aquário é uma energia do ar, fixa. Ambos são energias fixas. Então, ao mesmo tempo em que essa lua cheia ilumina um aspecto leonino dentro de todos nós, independente de ter um planeta nesse signo ou não, todos nós estamos sensíveis a essa energia nesse momento. E o que que a lua cheia em Leão, então, ela nos fala? É o ápice da lunação que acontece nesse signo. Então, o signo de Leão é um signo, como eu falei, do fogo, e ele nos conecta muito nesse plano da alegria de viver, do fogo, da espontaneidade, das paixões também, os romances, a criatividade, porque quando a gente quer fazer algum projeto criativo, é de alguma forma uma paixão também. Então, Leão mexe com esse tema, com o tema dos filhos. Então, esse é o momento que geralmente. Bem-vinda, Mônica. Esse é o momento em que geralmente as pessoas elas sentem vontade de se expressar, expressar esse lado mais da criança, expressar a espontaneidade. Leão é um signo que fala muito dos esportes também. Tudo que a gente faz, assim, por prazer, por diversão. Que a gente descobre, de certa forma, os nossos talentos. E aí, como um equilíbrio, então a gente tem o Sol em Aquário. Então, ao mesmo tempo que Leão, ele fala desse plano da conexão com o eu, Leão fala do eu. É a energia do coração, do Sol. Aquário é uma energia do coletivo. Então, temos o Sol nesse signo que nos lembra que ao mesmo tempo em que nosso eu é muito importante expressar os nossos talentos, a nossa criatividade. É sempre importante saber que isso também tem uma aplicação para o coletivo. Então, muitas vezes, os dons que a gente conhece em Leão, a gente compartilha depois com os amigos, com outras pessoas, e aí vira uma força muito maior, que assim. Os dois são importantes, tanto Leão quanto Aquário. Mas quando a gente compartilha então com os outros,
esses talentos, eles ganham mais força e a gente aprende com o outro também. Então, Aquário nos relembra dessa importância de olhar também para as outras pessoas. Todas as pessoas têm dons, têm talentos. Então, também, da mesma forma que cada um quer expressar o seu eu, a sua autenticidade, as outras pessoas também têm assim, o direito de expressar essa energia. E essa lua cheia está sendo bem forte, assim, tá tendo vários aspectos. Eu escrevi um texto hoje falando da lua cheia. Como toda lua cheia, eu escrevo textos e tá lá no meu blog. Então, quem quiser saber mais também, assistam, leiam, né? Eu escrevo justamente porque para distribuir as formas que eu me comunico. Então, às vezes eu gravo vídeos, às vezes eu escrevo, porque eu sei que tem pessoas para cada tipo de comunicação. E então essa lua cheia ela está sendo muito forte para transformações também, em termos de relações. Temos vários aspectos que tocam assim também na nossa estabilidade, no nosso conforto. E então ela reverbera nas próximas 2 semanas, e quando a gente sabe quais são as energias disponíveis, a gente se prepara melhor, assim, fica melhor até para saber lidar com as situações que podem aparecer. Então, um dos aspectos que temos para esse ano de 2021, assim, é Urano em Touro, assim, fazendo muitas tensões para os outros signos, e nesse momento tem uma tensão entre Urano em Touro, Marte em Touro e os planetas em Aquário. Então, tudo isso fala de mudanças, assim, na própria Terra, onde não nos sentimos confortáveis. Pode falar também um pouco de uma questão de crise, assim. Então, todas essas coisas eu trago justamente porque, às vezes, falando sobre os assuntos, as pessoas elas ficam mais tranquilas. Não é cada um separado que está vivendo as coisas, é um processo coletivo. Entendendo as energias do céu, eu sinto que é muito melhor a gente entender como está sendo o nosso processo e como está sendo o processo das outras pessoas também. Então, bom, eu vou abrir uma carta de tarô agora e eu peço para quem estiver assistindo para se conectar, para respirar. O tarô, ele é um sistema de sabedorias muito antigo. Então, sempre que a gente abre o tarô, a gente abre com muito respeito e pedimos licença também para que uma mensagem de sabedoria se manifeste agora para o nosso momento. Para esse momento da lua cheia. Então, conectamos e agradecemos já. E a carta que apareceu é o arcano 14, a temperança. Esse arcano, ele é um arcano maior, então sempre que temos arcanos maiores, eles falam assim de uma caminhada espiritual, assim, eles marcam momentos bem fortes, assim, da nossa caminhada. Então, o Arcano 14, como a própria imagem mostra, tem uma mulher ali no caldeirão. Nesse tarô, ela se chama Arte, mas no tarô tradicional é a Temperança. E aí ela fala, basicamente, assim, de fazer esse processo da arte dentro de nós. Então, é bem interessante, porque eu estou falando também da energia da lua cheia em Leão, e Leão fala assim da criatividade. Então, talvez um fluxo criativo, como cada um pode perceber isso dentro de si nesse momento, e fazer essa arte no nosso ser, que é através do equilíbrio de opostos. Então, uma das mensagens dessa carta
não ficar, por exemplo, se existe uma tendência a ir para opostos, isso é muito comum, né? Oi, Adriano, bem-vindo. Carol também. Leia. Bem-vindos todos. Então, eu abri uma carta de tarô agora para o nosso momento, da Lua Cheia em Leão. E a carta que apareceu, o arcano 14, nesse tarô, se chama Arte, no tarô tradicional é a Temperança. E ela nos fala para buscar esse processo, então, da arte dentro de nós, pensando que nós somos, então, seres que estão em construção. E buscar perceber quais são as nossas tendências, às vezes opostas, e encontrar um equilíbrio. Então, essa seria uma arte, né? Não ir para nenhum oposto, mas encontrar esse equilíbrio que permita que usemos esses ingredientes a nosso favor, a nossa transformação. Olá, Marita! Bienvenida! Então, temos participantes de outros países internacionais também, minha amiga Mara, da Argentina. La carta que salió fue La Templanza. E bem-vindos todos que estão entrando. Então, estamos falando da carta para o nosso momento, da lua cheia. Então, a temperança, ela traz esse recado, assim, de forma bem resumida. É fazer essa arte dentro do nosso ser. É uma alquimia, é um processo alquímico que ela está fazendo. Então, ela está ali no caldeirão dela e vemos um leão e uma águia do outro lado. Então, ela, olha só que interessante, né? Na lua cheia em leão. Então, tem um leão de um lado, né? O leão, as paixões, a criatividade, do outro lado, a águia, a mente superior, que olha as coisas do alto. Então, esses dois opostos, eles podem ser colocados nesse caldeirão e a partir disso chegar numa transformação, numa arte dentro do nosso ser. E então ela tem um sentido muito grande assim de fazermos conscientes mesmo dos ingredientes. Então me contem o que vocês sentem também, é sempre bom saber e o que as pessoas estão sentindo. E Marita, que linda la carta. Ah, que bueno, a mim me encanta. Eu adoro essa carta também, o Arcano 14. Ela é muito linda, assim, e é algo para levar para a vida. Mas agora que ela apareceu, é um chamado mais forte. Então, eu vou agora abrir a parte da música Então, vamos nos conectando antes de tudo. Agradecemos ao Tarô, Astrologia, por estarem presentes aqui conosco. Então, vamos respirando. Cada um pode sentar numa posição confortável, ou deitar, ou ficar do jeito que se sentir melhor nesse momento. E respirando, inspirando, expirando, sentindo esse fluxo natural. E cada vez mais que a gente inspira e expira, a gente se conecta num lugar do nosso ser de segurança, de consciência. Então estaremos seguros durante essa jornada, porque estamos no nosso centro. Então pedimos licença às energias que vamos a chamar nos cantos hoje, as energias da Terra. Que estão fora e dentro de nós,
E como o tema da lua cheia em leão, então, é a criança, o fogo, eu vou começar cantando para o fogo. E vocês podem cantar em casa também. Eu vou pegar o pandeiro. Então, essa música eu conheci com uma cantautora que se chama Paloma Uimã. Eu acredito que seja dela, sim, a música. Então é isso, chamando a energia também das mulheres, né, das compositoras. Então a gente vai cantar para o fogo agora, pedindo licença para esse fogo dentro dos nossos corações. Tamborcito, tamborcito, ajuda-me a cantar. Tamborcito, tamborcito, ajuda-me a cantar. Então, como estão sentindo? Quem quer compartilhar alguma coisa? Já ouviram essas músicas? Essa música antes?
Viva! Graças, Marita. Eu vou pegar o violão, tá aqui do lado. Então, essa música também é uma música dessas canções Medicina. E o nome da autora que eu sei se chama Rosa Hiove e ela é peruana. E ela se chama Abrete Corazón e também é uma música que eu acho muito, muito assim, que tem a ver com o tema da lua cheia em Leão.
Então, a próxima música que eu quero cantar é uma música que se chama Voo do Beija-Flor. Essa música, o nome da autora é Elisa Cristal. E eu quero cantar essa música hoje porque eu sinto que é uma energia que se conecta muito assim com esse lado equilibrado, leonino, de ter uma leveza nas coisas. É expressar também a nossa essência. Então, quem souber, canta junto em casa. Espera.
Gratidão. Francisco de Assis Mateus, só alegria. Eu, só alegria. E, bom, se alguém quiser compartilhar alguma percepção, é sempre bem-vinda. E então, agora eu quero cantar mais uma música que invoca a energia dos quatro elementos. E é isso. Quem souber cantar em casa, canta junto.
Então, vou me preparando para encerrar o nosso encontro e eu vou cantar mais uma música para fechar. Então, agradeço a todos, todes que estiveram presentes e então que possamos levar essa conexão com a energia dos quatro elementos e que essas mensagens tenham ajudado, então, de alguma forma, das músicas. Então, essa música próxima, vou finalizar, é uma música que eu já quero conectar, então, pedir licença para Iemanjá, porque em breve teremos o dia de Iemanjá. Então, eu quero fechar cantando para Iemanjá, saudando essa energia. Faz muito tempo que eu não vou para o mar, mas que esse mar, de alguma forma, esteja presente também nos nossos corações e sempre, né? Então.
Então, gratidão, saúdo essa força do mar e também a matriz das culturas afro-brasileiras. Então, muito respeito, sempre gratidão por poder conectar nessas forças da natureza que são tão bonitas e essa cultura que é tão rica, assim como a cultura indígena. Então, agradeço muito por poder trazer esses cantos aqui, todos que estiveram presentes e também as pessoas que vão assistir depois. Então, envio as minhas melhores vibrações para todos vocês sempre e que essa meditação ela possa ajudar também de alguma forma. Então, vamos respirando, voltando para o nosso lugar em que estamos, se é que você fez uma viagem. Agradecemos, fechamos o nosso círculo e é isso. Então, gratidão. Quem tiver interesse também em agendamentos de leituras de tarô, de astrologia, de numerologia também, pode me escrever. Em breve eu quero facilitar um curso de tarô também. Quem tiver interesse, me escreva. E lembrando que no meu canal, Tenda dos Arcanos, do YouTube, eu sempre alimento com conteúdos que eu sinto que podem ajudar, assim, tanto no, em relação ao tarô quanto à astrologia. Então, lá vocês vão poder encontrar mais informações nesse sentido. E tem o meu canal musical também no YouTube que se chama Muri Lua. Então, eu abri um perfil especial, assim, né, para poder colocar as minhas músicas. Também tá no Instagram, se chama Muri Lua. E algumas ilustrações que eu faço, assim, conectadas, no tarô, nos símbolos que eu estudo. Então, quem quiser conhecer mais desse estudo, desse trabalho, tem esses perfis. E é isso. Então, gratidão, beijo, boa lua cheia. Até. Graças, Marita! E todos que estiveram presentes. Gratidão a todos que estiveram presentes.